Espérance aimait l'eau. Madame Brunelli adorait les fleurs. Et Pierre désirait une cérémonie de dispersion en harmonie avec la nature. Chez Memoria, chaque vie est une histoire. Vai!
Os gatos vão
não posso montar! Este nosso desafio, Maria, se queres
ospitare procura o costruire. Raparigas, não se casem! Bom, gozem primeiro a vida! Raparigas, não se casem! Gozem primeiro a vida! Eu conheço muitas casadas que já estão muito arrependidas! Eu conheço muitas casadas que já estão muito arrependidas! Vou-te pregar a partida. O que é que eu hei de fazer com uma mulher já tão sabida? Foi implantada uma sonda que tem que durar 3 semanas para poder drenar, ok? E não está aqui no meio de nós. A Celina, temos o prazer de ter alguém da comunidade que nos representa, alguém que consegue fazer alguma transparência, porque normalmente organismos são um pouco ou mal conhecidos, e temos sempre um preconceito de onde é que vai o dinheiro. Neste caso, é a Celina que faz a contabilidade e ela poderá dizer da sua justa causa como é que as coisas funcionam. Eu deixo a palavra à Carolina. Então, a organização, para aquele que eu trabalho, chama-se Block Girls, somos uma organização sem fundos lucrativos. Todo o dinheiro que é colhido é aqui para o Quebec. E não sei se as pessoas estão por dentro, mas cada dia há 12 homens que são afetados pelo câncer da próstata. Como vocês devem saber, é uma coisa que é um bocado complicado, porque nós mulheres temos mais facilidade em comunicar o câncer de peito ou qualquer coisa, temos mais festas e tudo, mas como homens, especialmente os portugueses e outras comunidades, isso tem um bocadinho mais vergonha e um bocadinho mais miséria dizer que tabu, é uma coisa que afeta a tudo. E o tabu, exatamente. Tenho muito orgulho de fazer parte desta organização, já faço há 2 anos. Para vocês saberem, cada dólar que é doado à organização, 92 cêntimos, contados por eu, vão diretamente para Rachelles, que é temos uma biobank, que temos mesmo que os 4 hospitais, 2 aqui em Montreal, 1 em Sherbrooke e 1 em Quebec, fazemos a Rachelles. Temos também o número 1800 que existe, que todos os pacientes, pais, filhos, esposas, podem telefonar para ter ou informações, urologistas, isso tudo é tudo ao alcance das pessoas. Fazemos várias atividades também durante o ano. Eu acho que vocês conhecem o Mustache November. A gente é o Nevan, que é um bow tie que a gente vendemos no mês de novembro, que custa 35 dólares e 20 dólares vão para... É um recibo de impostos que vocês recebem. E então isso. Também queria convidar a todo mundo no dia 17 de junho, no Montreal, temos a Marche de Courage, que é no dia do pai, para festejar todos os pais. Vamos passear na montanha, são 1, 3 ou 5 quilómetros. Fazemos um grande evento, comida e isso tudo. Obrigado pela contribuição de todo mundo e obrigado. Um aplauso para a Celina. O Alberto vai passar. Entretanto,
nem tudo é mau, a vida também tem coisas boas. Não se vão já embora, haverá prémios de presença e quero saber quem é que comeu mais bifes. O Tomás! Dá-lhe o bife! O Tomás! Dá-lhe o bife! Alguém daquele lado que acho que comeu igual ou mais? O Tomás também já comeu 16. Ou 18! 18! Oh, Tomás, tens mais dois para comer! 18! Ok! É só um minutinho. Não era você, mas toda a gente. Eu queria fazer uma ofertinha ao Carlos. $365. Eu vou meter alguma coisa no Facebook, quem sabe.
Encerramos isso tudo no Roger. E depois, obrigado a todos. Obrigado, isso! Tu vais engolir! Agora! Isto é grama! Então, é isto é seu, não quer mais! Ainda mais. Há mais um prémio. Vamos lá tirar mais um prémio. Acho bem para ganhar. Não, agora sou eu. Não, agora sou eu. Ainda bem que eu vi essa coisa. Senão me vinha para aqui. Marcelino em Santa Teresa, vai ver depois a Liliana, $25 em Santa Teresa. Muito obrigada! O melhor vem sempre no final. Okay? Muito obrigada! Gostava de agradecer a todas as pessoas que ajudaram e que deram alguma coisa para este evento, para podermos ter prémios de presença. Mas há sempre alguém que traz algo mais. E a Livraria Portuguesa, para alguém que pensa que está fechada, não está. Está ao lado da Dulu, está meio escondidinha, mas está lá sempre. A Maria do Carmo está lá sempre. E enquanto é pela Dulu, não entra no café ao lado, porque senão tiver uns pedidos para não comprar algo. Mas pronto, antigamente era o mesmo. De vez em quando veio para um lado e para o outro. Então, o último certificado é da Livraria Portuguesa. É ouro português, é um anel de homem, portanto tem que ser. Não um é de homem! E agora vou pôr em que mão? Ai, está bem! Olha, espero que eu tenha alguma suficiente para meter no sítio para onde. Ai, agora vou pôr em que mão! Vamos lá, vamos ao próximo. E aqui é o último. Ai, mas eu e o Rubens agora a gente vai pôr o anel ao andar. Olha, isso é um homem. Alain Rocha. Vai ter que oferecer à esposa. E vou com os olhos pegar uma capuz. O jornal que reúne gentes e continentes.